E aí, não valeu hoje? Samuel, vem cá. Escuta. Os guardas estão cantando. É, devem estar bêbados. Talvez. Mas estão contentes. Como podem com essa vidinha medíocre? O trabalhinho medíocre? É. Eles têm esposa esperando em casa. Enquanto nós, sem ofensa. Nós temos ambições. E quando sairmos daqui, elas nos levarão a lugares que esses idiotas jamais imaginaram. É, bom. Eu espero que Deus te ouça. O que você vai fazer quando sair daqui, Sam? Isso se eu conseguir sair. Sei que você pode adivinhar. Eu sei. Mas quero que você me diga. Eu vou encontrar o maior tesouro pirata já visto. Esse que você já deve estar de saco cheio de ouvir. Ah, não. A lenda de Henry Avery e seus 400 milhões em joias e ouro é o que me ajuda a dormir à noite. Acha mesmo que pode encontrá-lo? Se tiver oportunidade, com certeza. Ambição. Como era a frase do Avery? Sou um homem afortunado e devo buscar minha fortuna. Me identifico com ele. Ah, mas que porra é essa? Uma oportunidade única. Senhor Alcázar, um gusto vê-lo. Sáqueme de aqui. Uou. Que hacemos com ele? Samuel. Pronto para buscar sua fortuna? É. Vamos. Meu Deus. Os demais estão em posição? Em caminho. Tudo vai de acordo ao plano, senhor. Fantástico. Desde o momento em que botei os pés aqui. Samuel, anda. Vamos ter que ser rápidos agora. Minha nossa. Pedaço de mierda. Puerta. Nunca saldrás de aqui. Silêncio. Nossa. Eles são sádicos. Estava fazendo um favor pro mundo, né? Aqui. Vai precisar disso. Lembra como se usa? Sim, vou acabar lembrando. Abram todas as portas! Hector! Se fizer isso, vamos ter uma rebelião. Exatamente. Hagan-lo! Fique aberto. Agora, tá vendo? O plano
plano tá funcionando. Tô vendo. Tá, e agora? Estamos em posição. Estão listos? Sim. Busquem onde cobrir-se. Samuel, vá para trás de alguma coisa. Quê? Por quê? Só obedeça. Tá tudo bem? Sim, sim, tô bem. ¿Y este gringo? ¡Detengo, gringo! ¡Se afasta! ¡Tiro da mano! ¡Vamos! ¡Sí! ¡Vamos subir! ¡Merda! Se protege. Samuel, em um minuto vamos estar livres ou mortos. Está pronto? Sim, senhor. Ah, merda!